Tumu tumu na na na, tumu na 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 na. A Peregrinação é um dos livros mais complexos da literatura portuguesa e a vida do seu autor, Fernão Mendes Pinto, uma das mais aventureiras e viajadas de sempre. O que encontramos na Peregrinação? Viagens, história, geografia, um pouco de gastronomia, gente comum, a vida de todos os dias. Um documentário sobre a peregrinação permite múltiplas abordagens. Nós não quisemos fechar-nos num itinerário seguindo a obra ou numa biografia seguindo o autor. Quisemos, isso sim, lançar pistas, abrir portas, chamar a atenção para essas múltiplas abordagens. O que vamos ver a seguir é, portanto, um pouco de viagem, um pouco de história, geografia, gastronomia, gente comum, a vida de todos os dias. Nasce em Montemor-o-Velho. Muda-se para Lisboa. Embarca para o Oriente. Estabelece-se em Malaca. Primeiro português no Japão. Primeiro encontro com Francisco Xavier. Ingressa na Ordem dos Jesuítas. Presença em Macau. Abandona a Ordem dos Jesuítas. Regressa a Portugal. Inicia a escrever A Peregrinação. Falece na sua quinta em Almada. Publicação póstuma da Peregrinação. Allah! Bila hati hilang cahaya iman, langkahnya hidup hitam tanpa penerang. Bila jiwa jauh dari Al-Quran, langkahnya hidup tanpa pedoman. O Islão tinha alcançado o apogeu da sua existência política e militar nos anos do início dos descobrimentos. Uma energia solidária percorria as praças fortes muçulmanas desde o litoral do Atlântico até aos limites do Oriente conhecido. Esta era a força transcendental e pragmática. Este era o inimigo formidável que os portugueses teriam que enfrentar e vencer para instituir o seu império marítimo. O Islão chegou à Indonésia a partir do século XI, propagado por missionários oriundos do Gujarat, na Índia. A porta de entrada da nova religião na Indonésia foi precisamente Banda Aceh. E ainda hoje esta é uma das regiões mais ortodoxas, se quisermos fundamentalistas, de todo o Sudeste Asiático. Quando Fernão Mendes Pinto esteve em Malaca durante as várias fases da sua estadia no Oriente, podemos dizer que havia um inimigo principal de Malaca, era o Aceh. Os portugueses diziam Aceh, no norte de Samatra, era uma potência emergente que se afirmava como alternativa à Malaca.